E tome amor, cada vez que a gente se encontra, tome amor. O nosso novo é massa, a gente apronta e tome amor. A galera comenta, mas a gente nem aí. O no que dizem por aí. Joãozinho, live, o história de Teixeira e região. Se inscreva no canal do Joãozinho. Central Live Impacto, alô Impacto. Um beijo inocente na porta da escola entre você e eu. Os dois adolescentes descobrindo amor, olha no que deu. Já faz 18 anos, já somos de parceiro. Balança, bebê. Vê assim, ó. Um beijo inocente na porta da escola entre você e eu. Os dois adolescentes descobrindo amor. Edilane Vieira, um beijo. Já faz 18 anos, já somos de maior. Nossa, saxofonista não pode ver hoje. Ele que tá morando em Porto Seguro e não tem ônibus pra vir por causa do coronavírus. Quem tá gostando faz barulho aí em casa.